Se você quer desconto em jogos do Xbox, assinatura Game Pass, Live Gold, com garantia, atendimento do começo até o final da compra, link da Global Cards na descrição. Manos, vamos aproveitar essa corrida online aqui para tocar uma ideia sobre o update que começa a partir de quinta-feira agora no Forza Horizon 5. Muitos jogadores não viram os carros que a gente vai poder pegar nesse update agora da comunidade, mas antes a gente vai trocar uma ideia sobre um assunto curioso que aconteceu hoje cedo, tá? A partir das 11h30 e até agorinha. O Forza Horizon 5 na Steam, mano, até agora tá batendo 20 mil jogadores online, todo mundo ao mesmo tempo, só na Steam, tá? 20 mil jogadores, mano. Horizon 5, ele acaba de se tornar o jogo mais popular, o jogo de corrida de mundo aberto mais popular do mundo, mano. Tá todo mundo no Twitter lá sem entender, porque até esse exato momento tem 20 mil jogadores jogando Forza Horizon 5 agora, só na Steam. Sem contar a galera do xCloud, a galera que comprou aí do Xbox, é muita gente, hein? E enquanto isso, nosso querido Forza Motorsport aí, que é um jogo divertido, mas como ele tá tendo vários problemas aí em várias plataformas, tem jogadores aí que simplesmente não conseguem nem abrir o jogo, agora na Steam tem 730 pessoas jogando ele. E olha que a gente já tinha feito uma comparação dessa aqui, eu trouxe um vídeo aí no canal, ele tava batendo na casa de 1000 e pouco e agora caiu para 731, num horário assim que é para tá a galera jogando, né? E mesmo se você olhar no Xbox, né, não dá pra gente saber quantas pessoas tem jogando no Xbox, o número deve ser bem maior, mas se você olhar nos comentários o feedback do pessoal, até lá no Xbox mesmo tem um feedback da galera, o que o pessoal achou, quantas estrelas o pessoal dá pro jogo, o pessoal tá reclamando muito do jogo, tá? Então nesse ano de 2024, o Forza Motorsport, ele vai ter que trabalhar muito para melhorar o jogo. Não sabendo se a gente vai ter um update agora, se eles vão anunciar essa semana um update, ou se eles ainda estão de férias, assim como o pessoal do Forza Horizon 5. Mas que eles têm que melhorar, eles têm, cara, porque estão perdendo feio, viu? Era pro Forza Motorsport não tá batendo Forza Horizon, né? Mas era para tá com, sei lá, cara, na Steam, assim, normal, era para ter umas 10 mil pessoas jogando Forza Motorsport, 8 mil, 7 mil. Aí vai ter jogadores falando, mano, não é possível Forza Motorsport com 7, 8 mil pessoas na Steam jogando ao mesmo tempo. Cara, o Forza Motorsport 7 bombava, bombava. Só em termos de comparação, Assetto Corsa Competizione agora, 4.258 pessoas jogando. Cara, Assetto Corsa Competizione é um jogo nichadaço. Forza Motorsport é pra ser pro povão, entendeu? Tem 731 pessoas. Forza Motorsport era pra estar com 9 mil pessoas agora. Ainda bem que eu consigo jogar o Motorsport, porque eu tô me divertindo muito. Eu acho que eu me acostumei com os bugs. A partir de quinta-feira agora começa um novo update do Forza Horizon 5, chamado Escolhas da Comunidade. Então esse update, a gente só vai ter carros aí escolhidos pela comunidade que os desenvolvedores conseguiram trazer. Na capa desse update a gente vai ter aí o Nissan GT-R Nismo e um Porsche 911 GT3 2021. Dois carros aí que a comunidade tá louca atrás. E para você resgatar esses carros, você tem que fazer os desafios de verão, outono e inverno, tá? Você vai acumulando pontos e resgata esses carros. Toda quinta-feira eu trago aqui pro canal. Se você não manja nada, é só se inscrever para você não perder nada a partir de quinta-feira. Quinta-feira começa os eventos de verão, onde a gente completando os desafios e fazendo 20 pontos, a gente vai pegar uma McLaren 12C, que é um carro muito bom. Tô muito feliz que esse carro tá vindo para cá. E completando 40 pontos, Aston Martin DBS, que é outro carro aí que eu gosto demais. Tô muito feliz que esses carros estão vindo. Eu acho que o DBS não está no novo Forza Motorsport. No evento de outono, a gente vai poder pegar o Koenigsegg CCX, marcando 20 pontos, e completando 40 pontos o Lycan Hyper Sport, que é outro carro aí. Os dois carros são muito desejados aí pela comunidade. No evento de inverno, a gente vai poder pegar o Pagani Huayra, completando 20 pontos, e a Mercedes 280 SL, completando 40 pontos. Esse evento aqui eu só vou querer o Pagani. No evento de primavera, a gente vai poder pegar aí um GTA Spano, que eu acredito que vai vir na classe S2. Esse carro tem uma velocidade final, pode ser um carro aí que pega os 500 km/h fácil, tá? E completando 40 pontos, Fiat Dino, que eu acho que ele deveria estar na loja já, tá? Naquele update que chegou os carros da Fiat, ele já deveria estar lá. Eu acho
acho que colocaram aí para encher linguiça. De todos esses carros, eu gostei da McLaren. Eu quero fazer esse carro para trazer outra lista de top carros 2024. O Aston Martin DBS eu acho que vai ser um bom carro classe A. O Koenigsegg CCX, eu tenho quase certeza que ele vai ser um apelão S1. Eu achava que esse carro já estava no jogo, mas esse aqui é outro modelo novo. O Lycan Hyper Sport, eu não sei, eu acho que ele vai vir S2, não sabemos como é que ele vai ser. Pagani Huayra, se for bom, vai ter que colocar aerofólio do Forza, vai ficar feio. GTA Hispano, acho que vai ser um carro mais pra reta, né? Se ele for bom na classe S2, eu acho que vai ser um milagre, porque o Forza, você sabe, né? Eu acho que ele vai ser um Zenvo da vida. Porsche 911 2021 é um bom carro no modo online. Nissan GT-R Nismo é um carro bacana também, mas é mais pro modo campanha. Amigos, jogos que vão ser lançados esse ano. Primeiramente, vamos falar aí do Test Drive Solar Crawl, que tá vindo aí com a física que é da KT Racing, que é a mesma que desenvolvia, né? Desenvolvia e hoje foi vendida pra EA o WRC, tá? Pra quem jogou aí WRC. Se não me engano, tem aquele jogo da Stock Car, que é de caminhão, tá? Também é da KT Racing. O pessoal só joga na câmera interna aquele jogo, então não dá pra gente ter uma ideia. Mas eu vi muitos jogadores jogando o WRC na câmera externa, então dá para você ter uma ideia da movimentação do carro, tá? Mas eu acredito que vai ser aprimorado, porque a ideia desse jogo é ser um Syncade, assim como Forza Horizon. Comenta aí, que eu quero saber se você acredita que esse jogo vai ser popular a nível do Forza Horizon ou se vai passar ele. A gente sabe que essa franquia, a Test Drive, ela tem uma base de fã bem grande, né? Apesar que o jogo ficou muito tempo fora do mercado e nenhuma outra desenvolvedora, nenhuma distribuidora que nem a EA quis comprar. Eu estou torcendo para que ele seja um jogo top e com certeza eu vou jogar. Esse ano a gente vai ter o lançamento do Assetto Corsa 2, que é um jogo aí que eu estou esperando muito. O Forza Motorsport, se ele não melhorar, eu acredito que esse jogo vai dar uma ofuscada forte, porque o Assetto Corsa Competizione já está na frente em nível de popularidade e aceitação. E imagina um novo Assetto Corsa. E vai ter uma nova física, a gente não sabe como é que vai ser a movimentação dos carros. Com certeza vai ser um jogo de código aberto para a galera usar mod, fazer o que quiser. E eu acredito que eles vão unificar o Assetto Corsa Competizione junto com esse novo Assetto Corsa. Então vai ser um jogo que vai ter um nível de popularidade muito grande. Eu estou torcendo para que seja um jogo aí que aceite a comunidade casual. A gente vê que o Assetto Corsa, o primeiro, mais antigo, é um jogo que muita gente gosta de jogar com mod, com câmera externa, fazendo drift. Tomara que os desenvolvedores olhem isso e dê uma chance aí pra galera que gosta de jogar no controle também. E esse ano, se eu não me engano, o Need for Speed vai fazer 30 anos, tá? Então a EA é obrigada a lançar alguma coisa aí. Tem aqueles rumores de um novo Need for Speed Most Wanted, né? Será que vai ser lançado? Será que não? Será que a gente vai ter uma DLC especial aí pro Need for Speed Unbound? Need for Speed, pra mim, ele evoluiu em termos de física. Vamos ver o próximo como é que vai ser. Eu espero que tenha gostado do vídeo e até a próxima.